السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, ainda estamos no سورة الأعراف no nosso programa de tafsir. E hoje vamos retomar o nosso programa a partir do versículo 40 de Surat Al-A'raf. E neste versículo 40, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladhina kadhabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samaa ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين إن الذين كذبوا بآياتنا. Na verdade, aqueles que desmentiram nossos versículos. Explicamos várias vezes, irmãos, que a palavra ayat não só significa versículos do Corão al-Karim. Os versículos do Corão também são chamados de ayat, plural de ayatun. Mas a palavra ayatun também, na língua árabe, significa sinal, significa marco. Portanto, quando Allah subhanahu wa ta'ala diz Innal ladhina kadhabu bi ayatina, na verdade, aqueles que desmentiram os nossos ayat. Quais são os ayat a que Allah se refere? Porque os sinais de Allah, que mostram a sua existência, mostram o seu poder, mostram a sua presença, estes sinais Allah subhanahu wa ta'ala espalhou em dois lugares. Espalhou no seu livro todas as escrituras divinas, Taurat, Injil, Zabur, Furqan, as páginas de Nabi Ibrahim, Suhuf Ibrahim, as páginas de Nabi Musa e por aí em diante. Em todas estas escrituras encontramos os sinais de Allah, isto é, Ayatullahi, os sinais de Allah, que são os seus versículos, porque estes livros são compostos de versículos, tal como encontramos no Coran. Portanto, o Coran todo é composto de versículos que são Ayat, os sinais, os versículos de Allah. Também Allah subhanahu wa ta'ala espalhou estes sinais no universo e em nós mesmos, isto é, na própria natureza. Allah espalhou vários sinais, que também são sinais de Allah. Não é por acaso que, quando Allah nos fala de questões de tawhid, para nós crermos em Allah, para onde nos remete? Para além do Qur'an al-Karim, nos remete ao estudo da própria natureza. Wa fil ardi ayatun, e na terra há sinais. Portanto, os versículos do Coran chamam-se ayat, e os sinais que Allah espalhou na terra também chamam-se ayat. Portanto, se o Coran é o livro de Allah, assim como nós conhecemos, a natureza também é o outro livro de Allah. Portanto, o ser humano tem esta possibilidade de ler os versículos ou os ayat, os sinais espalhados na natureza. É verdade que os sinais espalhados na natureza não vão indicar à pessoa como é que deve fazer o wudu, como é que deve fazer o salat, como é que deve tirar o zakat. Para isso, vai precisar dos versículos do Coran. Estes versículos que foram explanados pelo Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Mas é importante também olharmos para os sinais que Allah espalhou na natureza. Portanto, quando Allah diz Inna alladhina kadhabu bi ayatina, aqueles que desmentiram os nossos ayat, isto é, não só desmentiram o Coran, como desmentiram até os sinais que Allah espalhou na natureza. Porque a mesma descrença que encontramos nas pessoas em relação ao Coran, encontramos também em relação à própria natureza. O exemplo disso, há quem não acredita no Coran como livro divino, mas ao mesmo tempo, quando vai estudar, por exemplo, e a ciência explica-lhe de onde vem o sangue, e ele logo prontamente responde, isto é resultado dos glóbulos vermelhos. E eu pergunto, mas por que que tinham que ser vermelhos? Quem é que decidiu conferir essa cor aos glóbulos vermelhos? Podiam ser verdes ou amarelos. Então, significa que existe alguém que criou esses glóbulos e conferiu essa cor. Ele diz que não há ninguém que criou. Simplesmente são processos químicos, são processos da natureza. Isso é descrença. Então, estimados irmãos, que quando Allah diz Alladina kadhabu bi ayatina, aqueles que desmentiram nossos sinais, não se refere às vezes apenas ao Coran, também refere-se àquelas pessoas que desmentem os sinais que Allah espalhou na natureza, que indicam a presença do Criador. Então, Inna alladina kadhabu bi ayatina, aqueles que desmentiram os nossos sinais, e aqui Allah não diz se são sinais no Coran ou sinais na natureza. Portanto, os dois sinais aqui são referidos. Wastakbaru anha. Este é o outro crime. O primeiro crime foi de desmentir, isto é, não reconhecer, rejeitar. O outro crime foi o crime da vaidade. Wastakbaru anha. Eles se ensoberbeceram. Jactância, orgulho, vaidade, arrogância, istikbar. Quer dizer, não só rejeitaram os sinais de Allah, como se sentiram superiores a esses sinais. Podemos trazer mais um exemplo para que nos prova esta jactância? Sim, senhor. Hoje é possível você encontrar um cientista, por exemplo, e dizer que, olha, o Coran diz isto assim, assim, assim. E ele diz que não, mas a ciência diz isto. Isto que é istikbar, como quem diz, o que tem o Coran está a dizer não é nada, eu confio mais naquilo que a minha ciência me diz. Então, meus amados irmãos, Allah diz no Coran que criou o primeiro homem, Adamo, completo. Veio o ser humano e diz que não. Nós, nos nossos estudos, a ciência nos revela que o ser humano primeiramente não era humano, era um macaco e foi evoluindo. Porque evolução, o que é? O próprio termo já diz, evolução é partir do inferior para o superior, não é? Então o ser humano era macaco e foi evoluindo até que ficou ser humano, e chamam isso ciência. E naturalmente estudamos, e graças a essa mentira até passamos de classe. Talvez, estimados irmãos, isto que é istikbar, jactância, arrogância. Estão a ver os crimes que os incrédulos cometem? Então, Inna alladhina kadhabu bi ayatina wastakbaru anha. Aqueles que cometeram estes dois crimes. Primeiro, desmentir e rejeitar os versículos de Allah. Segundo, acharem-se superiores aos sinais de Allah. O que é que vai acontecer no dia do juízo final? Isto tem consequências. Este comportamento tem consequências. E as consequências vão se revelar no dia do juízo final. Então Allah diz: La tufattahu lahum abwaabu samaa. As portas do céu não lhes serão abertas. Esta é a consequência. As portas dos céus não lhes serão abertas.
No céu há portas. Há portas. No céu há portas. É por esta razão, estimados irmãos, reparem, o lançamento de uma nave espacial, o lançamento de uma nave espacial não acontece em qualquer lugar. Não acontece em qualquer lugar. Há regiões específicas, reparem, os países mais avançados que lançam naves espaciais não lançam em qualquer lugar nas suas terras. Há lugares específicos em que a nave é lançada e ela vai diretamente perfurar a atmosfera. Caso contrário, não passa. Então, no céu há portas. E o Corão já nos fala dessa realidade. La tufattahu lahum abwaab as-sama. Agora, esta coisa de abrir as portas do céu, quando é que isto acontece, estimados irmãos? Aqui há duas formas. Segundo Abdullah ibn Abbas, ele diz: La yurfa'u lahum minha amalun salihun wala du'a. Isto significa, as portas do céu não lhes serão abertas, significa que as ações que eles praticam ou o du'a que eles fazem não encontra nenhuma porta aberta, isto é, não chega a Allah. O que eles fazem de bem volta, Allah não aceita por causa disto. E o du'a que eles fazem, ou Allah, ou, também não chega por causa disto. Mas há um outro sentido desta questão aqui. Isso nós vamos perceber num hadith tão longo de um dos companheiros do Nabi alaihissalam, chamado Al-Bara ibn Azib. Eu não vou trazer aqui todo o hadith, senão o tempo não seria suficiente. Mas este hadith fala do momento em que, quando o ser humano está prestes a deixar este mundo, no momento em que se chama de moribundo, a pessoa que está no leito de morte, chama-se muhtadir, chama-se moribundo. Portanto, moribundo significa muhtadir. Bom, a tradução aqui não é em 100%. Até me parece que a palavra moribundo, para traduzir a palavra muhtadir árabe, foi apenas um empréstimo, porque talvez não encontraram uma outra palavra. Porque muhtadir deriva do termo ihtidar, vem do verbo hudur, que é presença. O que significa que a pessoa, quando está na agonia da morte, quando é moribundo, naquele momento a pessoa é presenciada. Significa, tem uma presença adicional. Como? Quando a pessoa está no leito de morte, é verdade que a família está ali ao redor, amigos, familiares, vizinhos estão ali, e ele está a se despedir deste mundo. Mas há uma outra presença invisível em relação a nós. Nós não conseguimos ver, mas ele consegue ver. Essa presença, o hadith de Al-Bara ibn Azib já nos explica. Quando o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz assim: Wa inna al-'abd al-kafir, quanto ao servo descrente, idha kana fi inqita'in min ad-dunya, quando está a desligar-se deste mundo, wa iqbalin ila al-akhirah, e a entrar já para o mundo do akhirah, nazala ilayhi min as-sama'i mala'ikatun. Então ele recebe a visita de anjos que descem do céu. Nós não conseguimos ver esses anjos, mas ele consegue ver. Qual é a descrição destes anjos? Sudul wujuh, com os rostos mais negros jamais vistos. É sinal de quê? Sinal de ira. Ma'humul musuh, eles trazem consigo roupas pesadas. Fayajlisuna minhum maddal basar, então eles chegam e sentam a uma distância do seu olhar, o olhar do moribundo, enquanto as pessoas estão ali no quarto ao redor do moribundo,
ele consegue ver os anjos. Então, quando eles sentam à distância do seu olhar, o que é que acontece? Thumma yaji o malakul maut, o chefe dos anjos, que é o malakul maut, o anjo da morte, que neste momento ele já está a ver, avança e aproxima-se ao moribundo. Hatta yajlisa inda ra'sihi, e senta precisamente do lado da cabeça. O anjo está ali. Nós conseguimos ver? Naturalmente que não. Fayaqul. Então ele diz, e aqui logo o malakul maut começa a dialogar com o moribundo, mas nós não estamos a ver. E ele reage. Nós só conseguimos ver, conseguimos detectar as reações do moribundo. É neste momento em que as pessoas começam a pensar que ele está a delirar. Diz que, olha, ele não está bem. Agora já não diz coisa com coisa. Ele está a delirar. Nós é que pensamos que ele está a delirar, mas ele está bem lúcido, porque está a ver o que nós não conseguimos ver. Fayaqul, então Malakul Maut diz, ayyatuha nafsul khabitha, ou tu, alma imunda, ukhruji ila sakhatun min Allah, saia para a ira de Allah, wa ghadab, e para a zanga de Allah. Qal, naquele momento o que é que acontece? Fatafraqu fi jasadihi, a alma espalha-se por todo o corpo, porque não quer sair. Tem medo. Fayantazi'uha, mas Malakul Maut toma a alma e arranca do corpo. Kama yuntaza'u safudu minasuf, tal como se arranca, todos nós conhecemos lã. Lã molhada, para quem... Este é um processo, às vezes... Em outros países, as crianças na escola são levadas também para o campo, também para verem as coisas. As nossas crianças têm um campo no tablet. É tudo virtual. É por isso que não aprendem muita coisa. Então, o que é que se faz? As pessoas que vão ordenhar as ovelhas, as cabras, né? Eles têm um ferro que usam para tirar a lã da ovelha. A lã, quando está molhada, então, ela apega-se ao ferro. E para sair é preciso arrancar. Imagina quando arrancamos uma erva e quebra as raízes, o som que se ouve. É assim como a alma do descrente sai do corpo. Ela é arrancada do corpo com muita violência. Faya'khudhuha. Então, Malakul Maut toma a alma. Fa'idha akhadhaha. Quando ele toma a alma, لم يدعوها في يده طرفة عين. Então os outros anjos não deixam nem um tempo nas mãos do Malakul Maut. Tomam aquela alma حتى يجعلوها في تلك المسوح, e embrulham naquela mortalha pesada. ويخرج منها, e retiram aqui da terra, كأنتني ريح جيفة وجدت على وجه الأرض, como a coisa mais imunda e mais nauseabunda que encontraram na face da terra. A coisa que cheira mal de forma indescritível. É assim que a alma do descrente cheira muito mal. Fayasu'aduna biha. Então, aqui o corpo já está inerte, porque a alma já saiu. Então, enquanto as pessoas estão preocupadas com o corpo, os anjos carregam nesta alma e avançam para o céu. Fayasu'aduna biha, fala yamurruna biha ala mala'in min al-mala'ika. Antes de atingir o primeiro céu, eles encontram grupos de anjos. E sempre que passam por cada um destes grupos, os anjos, o grupo, diz, illa qalu, dizem assim, eles perguntam, ma hadhihi ar-ruhu al-khabitha, que alma imunda é esta? Fayaqulun, então os anjos que carregam a alma, e eles estão adaptados para aguentar com o cheiro, dizem, fulano bni fulano, é fulano filho de fulano. Mas quais são os nomes que eles usam? Bi aqbahi asma'ihi allati kana yusamma biha fi dunya. Eles usam os nomes mais feios com que ele era conhecido aqui na face da terra. Hatta yuntaha biha ila samai dunya,
vão até o primeiro céu, que nós sabemos que há sete céus, vão até o primeiro céu. Fayustaftahu, portanto eles pedem para se abrirem as portas para poderem passar. Fala yuftahu lahu, mas as portas não serão abertas. Aí o Nabi sallallahu alaihi wasallam recitou este versículo: Innal ladina kadhabu bi ayatina, aqueles que desmentiram os nossos sinais, wastakbaru anha, e se ensoberbeceram, la tuftahu lahum abwabu as-sama, eles, as portas do céu não lhes serão abertas. Agora, estimados irmãos, só queria trazer esta parte do hadith para consubstanciar o sentido de a questão da abertura das portas do céu. Agora, quando é que vão abrir estas portas? Ou quanto tempo vão ter que esperar lá para se abrirem as portas? Alguém pode dizer que, olha, bom, talvez os anjos ficam ali, aguardam até que Allah decida abrir as portas. Então, o Qur'an al-Karim, em vez de nos dizer que Allah jamais abrirá as portas, traz uma outra forma mais humilhante. Diz lá: tufattahu lahum abwabu as-sama wa la yadkhuluna al-jannah. Nem as portas do céu serão abertas, nem no paraíso eles entrarão. Hatta yalija al-jamal fi sammi al-khiyat. Estimados irmãos, al-khiyat, sammi al-khiyat. Al-khiyat, na língua árabe chama-se ibra, é agulha, aquela agulha de cozer roupa. E nós, na agulha de cozer roupa, tem aquela parte onde passa a linha, tem aquele buraco por onde passa a linha. Aquilo é que se chama sam, sam al-khiyat. Al-khiyat é a própria agulha. A palavra sam é aquela abertura, aquela fenda por onde passa a linha. Então Allah está a dizer que eles, as portas do céu não lhes serão abertas, nem eles entrarão no Jannat, até que o camelo consiga passar naquela fenda da agulha. Quando é que o camelo vai passar por ali? Isso é para dizer que eles jamais entrarão no Jannat. Hatta yalija al-jamal fi sammi al-khiyat. Espera, no dia que o camelo conseguir passar por ali, então eles vão entrar no Jannat. وَكَذَلِكَ نَجْزِ الْمُجْرِمِينَ. Desta forma nós condenamos os criminosos. São considerados criminosos. Por quê? Porque eles conheciam, viram os sinais, mesmo assim preferiram a cegueira para proteger interesses materiais, para proteger interesses pessoais. Preferiram desmentir, induzir as pessoas ao erro só para não aceitar a verdade. É por isso que são criminosos. Porque a rejeição deles não foi por ignorância, foi com conhecimento de causa. Os estudiosos estão mal. Nesta altura até a pessoa deseja se nunca tivesse estudado, porque já sabe. Então todos os dias você está com a obra de Allah, o corpo humano, a tratar, a operação, tudo, e não consegues perceber que Allah existe. Todos os dias você trabalha a terra, vês o crescimento das plantas e não consegues perceber esses sinais. Então Allah subhanahu wa ta'ala diz, agora, aqui, pronto, se eles não vão para o Jannat, vão para o Jahannam. O que é que vai acontecer no Jahannam? O que é que vai acontecer com eles? Lahum min Jahannam mihadun. Sabe, Allah preparou, tanto no Jannat como no Jahannam, as pessoas devem descansar. E esses também têm que ter lugar para descansar. Estimados irmãos, no Jahannam existem camas? Existem. Allah diz, lahum min Jahannam mihadun. Eles terão no Jahannam, no inferno, mihad. Mihad é mahad. Mahad é o berço de uma criança. O berço, normalmente, é um lugar de conforto. Para a criança ter conforto, para poder repousar, para poder dormir. Agora, no Jahannam há conforto? Então, se não há conforto no Jahannam, por que Allah chamou isso de mihad? Isto é ainda para... Este tipo de castigo é um castigo para torturar a pessoa psicologicamente.
Ele imagina, se você carrega um saco de 50 quilos, alguém te diz, olha, carrega este saco e vai deixar aqui na eletricidade. Você pode conseguir, cada passo que você dá, estou perto. E aquilo te motiva. Você pode conseguir carregar até a eletricidade. Mas quando alguém te diz, olha, carrega este saco de 25 quilos, não é de 50, 25 quilos. Também é para deixar onde? Não, quando chegar eu vou dizer. As tantas é para ir deixar neste prédio aqui. Mas pesa mais, porque você não sabe onde é que vai deixar. Então, psicologicamente, estes também são torturados. Não é só o castigo físico, como castigo psicológico também. Quer dizer, está a dizer que no Jahannam há cama, e ele logo pensa no conforto. Quando chega lá, é uma cama de fogo. Lahum min nar jahannama mihadun. Como tem cama de fogo, também tem que ter o cobertor. Wa min fawqihim ghawashin. E sobre eles já há cobertores também de fogo. Alguém já viu um cobertor de fogo, estimados irmãos? Mas no Jahannam existe. Portanto, você queria conforto no dunya, então também vais ter o conforto lá. Mas o teu conforto é uma cama de fogo, é um cobertor de fogo. Wa kadhalika najzi adh-dhalimin. Desta forma nós condenamos os injustos. Então mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz, estava a falar dos habitantes do inferno, agora vai já para o Jannat. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Quanto àqueles que creram e praticaram boas ações, ações virtuosas, لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا. Esta frase aqui surge para quê? Lá no califo, nós, lá no califo nafsan, nós não exigimos nenhuma alma, illa usaha, além da sua capacidade. Depois o versículo continua: ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Esses serão os habitantes do Jannat e morarão no Jannat eternamente. Mas surge esta frase aqui, lá no califo nafsan illa usaha. Por quê? Porque a palavra aqui, aliás, o conteúdo da frase é de que aqueles que creram e praticaram boas ações, esses serão os habitantes do Jannat. E no Jannat eles viverão eternamente. Mas logo surge esta frase, lá no califo nafsan illa usaha. Nós não exigimos nenhuma alma acima daquilo que consegue fazer. O que é que Allah quer nos dizer? Quer dizer que aqueles que pararam no Jahannam, não porque era difícil cumprir o dini, porque Allah revelou neste dini tudo aquilo que ele sabe que o ser humano, basta ter vontade, consegue fazer. Não há nada pesado neste dini. E eles foram parar no Jahannam por uma coisa que eles podiam fazer. Mas o orgulho e a vaidade e a descrença impediram-lhes de fazerem aquilo que era fácil. No dini não há nada difícil. Agora, وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلْ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهِمُ الْأَنْهَارِ. Este versículo, estimados irmãos, vem nos dar uma outra realidade que talvez muitos muçulmanos desconhecem. وَنَزَعْنَا. Acham que a pessoa, quando é destinada para o Jannat, só sai daqui, é ressuscitada diretamente e vai para o Jannat? Não. Mesmo entre nós muçulmanos, mesmo entre os crentes, porque são seres humanos, às vezes há aqueles ódios e ressentimentos porque aquele fez misto, mas eu já lhe perdoei, tenho imano, mas dói meu coração. Ficamos com essas manchas e isso mancha o nosso imano. E Allah diz, nenhum de vós vai entrar no Jannat com essas manchas. No Jannat é um lugar puro, limpo. Como é que você vai entrar com imundícies da terra? Quer dizer, são lamas, sujidade aqui e ali, poeira. Não pode entrar assim. Mesmo você, quando está para receber visita em casa, vai tomar banho, prepara-se, que não pode receber sua visita assim. Quando quer viajar, também faz a mesma coisa. Agora imagina, no Jannat, vai entrar assim? Não. Então, por isso mesmo, Allah diz, وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ. E nós removemos de seus corações, مِنْ غِلٍ, todo tipo de ódio e inveja que sentiam uns contra os outros. Nesta parte, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam explica-nos, e vejamos, vamos acompanhar
um hadith do Nabi alayhi salatu wassalam. E este hadith é narrado por Abu Sa'id al-Khudri. Diz: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ومسجر ذي الله صلى الله عليه وسلم حديث إذا خلص المؤمنون من النار quando os crentes saírem do fogo, porque há aqueles crentes que vão também cair no fogo para seus pecados serem purificados, depois vão para o Jannat. Quando saírem de lá, حبسوا على قنطرة بين الجنة والنار. Então, antes de entrarem no Jannat, eles terão que parar numa ponte chamada Qantara. E esta ponte está entre o Jahannam e o Jannat. Há uma pequena ponte. Existe aquela primeira ponte chamada Sirat. Passaram. Foram purificados. Mas depois existe já uma outra paragem. Ou melhor, uma outra portagem. Não entra diretamente, tem que parar na portagem. Nesta portagem, estimados irmãos, o que é que vai acontecer? Ali, Allah faz justiça. Tudo aquilo que eles tinham, este sentiu inveja deste, insultou aquele, bateu aquele, mas todos eram crentes. Allah faz nova justiça até tudo aquilo limpar-se. Quando saírem dali para o Jannat, não tem nenhuma mancha de pecado em seus corações. Já ninguém pensa mal do outro. Por esta razão, os habitantes do Jannat, quando um está num grau superior por causa das suas ações e outro está num grau inferior por causa das suas ações, ninguém vai sentir inveja de ninguém. Aquilo que acontece aqui no Dunya, porque é que aquele foi nomeado chefe e eu não? No Jannat já não existe isso. Porque é que aquele tem mulher, talvez daquele é mais bonita, porque não deram a mim? No Jannat não há espaço para essas coisas. Mesmo o homem tendo suas esposas, nenhuma vai sentir ciúmes da outra, porque não há espaço para essas coisas. Cada um está satisfeito com o que Allah lhe deu. Só nós estamos aqui no Dunya, mas lá estão todos satisfeitos. Então é por esta razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلٍ. Nós removemos todo o ódio e inveja que tinham em seus corações uns contra os outros. تَجْرِي مِنْ تَحْتِهِمُ الْأَنْهَارِ. Abaixo deles correm rios, mananciais de água, de leite, de mel, por aí em diante. Então nessa altura os habitantes do Jannat o que é que dirão? وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَذَا. Então aí dirão: louvado seja Allah, aquele que nos guiou para isto. وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَا اللَّهِ. E nós jamais teríamos nos guiado para isto se não fosse Allah nos ter guiado. Portanto, todo mérito é de Allah, todo louvor é de Allah. Não foi pelas nossas forças ou pela nossa inteligência, mas foi pela dádiva de Allah. لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ. Na verdade, os mensageiros do nosso Senhor trouxeram-nos a verdade. وَنُودُ. E aí eles serão chamados. أَنْتِلْكُمُ الْجَنَّةُ. E serão ditos: este é o Jannat. أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Que vocês, que Allah vos fez herdar por causa das ações virtuosas que praticavam. Pelas vossas ações conseguiram isto. Mas há uma coisa que, só para terminarmos aqui, estimados irmãos, Allah está a dizer que herdaram este Jannat com quê? Com as vossas ações. Mas a dada altura o Nabi sallallahu alaihi wasallam nos diz no hadith que está no Bukhari Muslim: وَعْلَمُوا أَنَّ أَحْدَكُمْ لَنْ يُدْخِلَهُ عَمَلُهُ الْجَنَّةِ. Saibam que nenhum de vós entrará no Jannat pelas suas ações. E perguntaram: até tu, o mensageiro de Allah, diz que mesmo eu também não vou entrar por causa das minhas ações. إِلَّا أَنْ يَتَغَمَّدَنِ اللَّهُ بِرَحْمَتِهِ. A não ser que Allah me envolva no manto da sua misericórdia. Então nós entramos no Jannat
pela misericórdia de Allah, não pelas ações. Mas então, como é que Allah nos diz aqui no Corão que vocês vão herdar o Jannah pelas vossas ações? É que as ações virtuosas que vocês praticaram, se Allah não vos tivesse guiado, teriam praticado? Então, praticaram as ações virtuosas pela misericórdia de Allah. Se entraram no Jannah por causa dessas ações, essas ações são resultado da misericórdia de Allah. No final, entraram por causa de quê? Da misericórdia de Allah. É assim que nós percebemos aqui este versículo. Mas nós vamos parar aqui neste versículo 43 para insha'Allah ta'ala, na sexta-feira, até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde, retomarmos a partir do versículo 44 do Surah Al-A'raf. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.